Good morning, everybody. I'm speaking from Niterói City, in the state of Rio de Janeiro, in Brazil. Welcome to the online linguistics series of the Brazilian Association of Linguistics, Abralim. Abralim ao vivo, lives in Abralim. Today, I open a very important panel in the area of historiography of linguistics. My name is Leonardo Kaltner and I am an associate professor of Latin language and literature at Universidade Federal Fluminense in the state of Rio de Janeiro, Brazil. I represent the Abralins Linguistics Historiography Committee. I'm pleased to introduce our guests to this panel entitled "Historiography of Linguistics Methods." Our guests today are Professor Pierre Swiggers, Professor Cristina Altman and Professor Ronaldo Batista. Everyone who wants to interact with our guests can use the chat box. Now, I will read a mini bio from our guests at the beginning of their speech. Professor Pierre Swiggers. Pierre Swiggers é diretor de recherche ao FWO Belge, Fond Flamand de la Recherche Scientifique, e professor de linguística general e romana aos universidades de Louvain, Caolouvain e de Liège, o Liège. E lá publiquei nas divers domínios: história geografia, epistemologia da linguística, linguística descriptiva e história comparativa, filosofia do linguagem e Historiographie de da linguística, ele se a interessar de questão de meta historiografia à evolução de concepções e de prática em grammatografia e etnoscopografia, à história da terminologia linguística, à inserção cultural e ideologique de conceitos de démarche linguística. Professor Pierre Swiggers, nice to meet you. Welcome to Abralim ao vivo. The microphone and the camera is all yours. When you want, you can take the stage, please. Uh, muito obrigado Leonardo pela introdução uh, e bom dia a todas e todos. Uh, vou a falar em espanhol. Uh, Primeiro, uma, pequen uma pequena correção, eh, já desde o, prim o primeiro de outubro, eh, sou professor em mérito. Eh, então, sou jubilado ou pensionado, eh, mas sigo com, com trabalho, como podeis ver. Um, ok, um, ya veo que habéis puesto la pantalla, lo que me ayuda mucho. como podéis ver, mi intervención es una intervención en el campo de la meta-historiografía. voy a tratar de unos temas meta-historiográficos. es un tipo de sujeto, yo diría bastante abstracto, quizás un poquito Árido, eh, voy a intentar hacerlo lo más eh, digestible posible y eh, vamos a pasar a la segunda eh, pantalla, quizás que es el guión. Eh, son los seis puntos que quiero tratar con vosotros: eh, primero, la ubicación de la historiografía de la lingüística, en segundo lugar, el, el punto del, del objetivo, los objetivos y la manera de lograr. El objetivo, en tercer lugar, la cartografía conceptual o una, un intento de cartografía conceptual de la historiografía de la lingüística. El cuarto punto eh, es dedicado a las áreas, de, a las principales áreas de investigación. El quinto punto tratará de... Uh, cuestiones de metodología y finalmente, para concluir, eh, vamos a uh, pensar un momento en lo que se puede llamar la postura gnosiológica de uh, la historiografía lingüística. Uh, antes de empezar realmente con uh, mi presentación, eh, quiero uh, decir que lo que voy a presentar eh, es pues un, un, un condensado y también en algunos aspectos es eh, una continuación de cosas que ya he tratado en varias publicaciones y en los slides que, que siguen son los slides 2, 3, 4 o las, las, los slides 3, 4, 5 y 6. Eh, tenéis unas referencias y eh, yo propongo que los que quieren, los que quieren eh, utilizar estas referencias, que se con, que contacten o conmigo, o con Leonardo, o con Cristina o Ronaldo, para eh, obtener eh, las referencias. Vamos a pasar al, de nuevo al guión, eh, que es la siguiente, después pues de aquí, ¿sí? Y vamos a empezar con el primer punto, eh, es el de la ubicación de la historiografía de la lingüística. Pues hay dos términos que hay que explicitar un poquito. Primero, historiografía, eh, ¿qué quiere decir? Pues es el proceso y el resultado de investigar y de describir y de escribir, eh, grafía, eh, de describir y escribir eh, la historia de, de un objeto que nosotros llamamos de manera global, de manera general, lingüística. Y bajo lingüística, bajo el término de lingüística, hay que entender no solamente la ciencia del lenguaje, como ésta se ha convertido, eh, se ha puesto a ser una disciplina académica e institucionalizado desde los inicios del siglo XIX, sino hay que entender bajo el concepto de lingüística el, el amplio arco cronológico de estudios, de reflexiones, eh, focalizado en, focalizados en el lenguaje humano como fenómeno global, y focalizados en las lenguas. ¿m? Y esto desde la antigüedad hasta el presente. Así definidos los términos de historiografía y de lingüística, podemos esqu intentar esquematizar y definir en primer lugar las relaciones entre historiografía de la lingüística, ¿eh? historia de la lingüística, meta historiografía de la lingüística y eh, epistografía de la lingüística. Es lo que tenéis en eh, la diapositiva delante de eh, o en la pantalla. La historiografía de la lingüística tiene como objeto la historia de la lingüística, es decir, el conjunto de actividades teóricas y prácticas desarrollados por actividades desarrolladas por lo que se puede llamar los actores eh, eh, en el curso evolutivo de la lingüística, de los estudios de lenguaje y estudios de lenguas. La historiografía de la lingüística se apoya en una documentación ¿eh? que se puede tildar de manera general de documentación contextualizante y auxiliar. ¿eh? Se trata de informaciones de tipo biográfico, eh, bibliográfico, institucional, sobre los actores, eh, como los de llamado, y el entorno. Eh. Eh, se trata también del corpus documental de la literatura secundaria, eh, con las ediciones de textos, comentarios de textos fuentes. La historiografía de la lingüística se fundamenta metodológicamente, epistemológicamente, en lo que se puede llamar y lo que desde algunas décadas ya se llama meta metahistoria de la lingüística, pero de manera más general la metahistografía en general. Y dentro de la labor metahistoriográfica se pueden distinguir eh, por lo menos tres tipos de de tarea, ¿eh? una tarea más constructiva ¿eh? que, que está vinculada a la elaboración de modelos historiográficos ¿eh? con su propio lenguaje, con su, propio, con su propia terminología. Hay también una tarea que se puede llamar más reflexiva ¿eh? o contemplativa, ¿eh? donde se piensa en. en los objetivos, el estatus de la historiografía de la lingüística y hay también una tarea crítica, ¿eh? es decir, ¿eh? Eh, la mirada crítica que se puede echar y que se debe echar a las publicaciones en historiografía de la lingüística. En una segunda etapa, y es la diapositiva siguiente, cabe ubicar en un conjunto más amplio ¿eh? la historia de la lingüística. Eh, eh, la historia de la lingüística primero está vinculada a una, hist una historia general del saber, eh, eh, historia del episteme, eh, como lo llamaba eh, Foucault, y también, por supuesto, eh, la historia de las ciencias, eh, porque la lingüística también eh, se eh, ha desarrollado como una ciencia. Pero. El objeto de la historia de la lingüística, ¿eh? el lenguaje, las lenguas, ¿eh? tiene una inserción fundamental en lo que se puede llamar la historia de las lenguas, ¿eh? historias de las situaciones lingüísticas. Y más allá, ¿eh? estas historias de las lenguas, de las situaciones lingüísticas, se insertan en lo que se puede llamar la historia de las culturas o en general ¿eh? la cultura, historia de la cultura. Y en la diapositiva siguiente ¿eh? he puesto un diagrama que justamente indica eh, la construcción piramidal, ¿eh? Eh, un poquito como... Eh, y lo que se llama, creo en, en portugués, un funil, eh? Eh, eh, donde se, se ve la base más larga, eh? la base más amplia, historia de las culturas, y después un poquito más estrecho, eh? historia de las situaciones lingüísticas y de las lenguas, y aún más estrecho, eh? Eh, la parte eh, encima, historia de la lingüística. Vamos a pasar al segundo punto. ¿eh? El segundo punto que quiero aclarar es el del objetivo ¿eh? y la manera de lograr el objetivo, ¿eh? el objetivo de la historiografía de la lingüística. ¿eh? ¿Qué es lo que finalmente ¿eh? la historiografía de la lingüística pretende estudiar? ¿eh? Pues en la diapositiva podéis ver que... Eh, según, en mi opinión, eh, eh, según lo que yo pienso, el objetivo eh, se puede definir eh, de la manera siguiente. Se trata de reconstruir y analizar el desarrollo eh, de los conocimientos, de las prácticas, de los posicionamiento, posicionamientos institucionales y culturales acerca del lenguaje y acerca de lenguas. Y eso a través de un estudio de textos situados en su contexto. Y creo que justamente eh, Cristina va a hablar eh, precisamente de los aspectos de eh, contexto, eh, de todo lo que eh, se refiere a el entorno contextual. Pues el hecho de trabajar, eh, y es un trabajo necesario, eh, el hecho de trabajar eh, con textos conlleva varios aspectos. ¿eh? Eh, y más en particular, en el estudio de textos, cabe prestar atención a eh, un cierto número de aspectos. Y es lo que eh, vamos a ver en la diapositiva siguiente. ¿eh? Cuando hablamos de textos ¿eh? que tenemos que estudiar, pues ¿eh? importa estudiar su inserción en... Eh, un tejado, eh, una red, eh, un circuito más amplio. Y ahí se ponen eh, problemas, ahí surgen problemas como el problema de, eh, el problema de la intertextualidad eh, y eh, los contactos o las relaciones entre textos, el eh, problema de lo que se puede llamar eh, con un término que se utiliza mucho en literatura comparativa o comparada, el polisistema de textos y eh, también el problema de lo que se llama las series de textos, eh, la serialidad de textos. Eh. Hay algunos textos que efectivamente forman, constituyen una serie. Otro aspecto que hay que eh, examinar es lo que, es, es lo que se puede llamar la posición de textos, es decir, su evaluación contemporánea y también ¿eh? en retrospectiva. Y aquí nos enfrentamos a aspectos como, por ejemplo, el aspecto del canon, ¿eh? el canon de autores, ¿eh? canon de textos, ¿eh? problemas de formación ¿eh? y modificación del canon, ¿eh? problemas de crítica del canon, etc. ¿eh? También el problema de la posición sea marginal o marginalizado eh, y por varios, varias razones, eh, eh, la posición marginal o marginalizado de algunos textos, eh, por ejemplo, porque eh, en los textos eh, se defiende una visión anticuada eh, o inadecuada, etc. Y también el aspecto de la integración eh, o no integración institucional de ciertos textos. Eh, porque justamente sus autores no se eh, insertaban en una red eh, institucional ¿Mm? otro aspecto que o otra dimensión que hay que eh, tener en cuenta eh, cuando se estudia eh, textos es lo que se puede llamar la composición y tonalidad de textos ¿Eh? aquí se trata por ejemplo de la estructura global de textos lingüísticos ¿Eh? Y mm, eh, a propósito de esto, he propuesto de hablar de morfotipos de textos, ¿eh? el aspecto de la argumentación y el tipo o la naturaleza de la argumentación que se encuentra en los textos, ¿eh? la modalidad elocutiva de textos, ¿eh? hay textos más apodícticos, otros que son más tentativos otros que son más ¿eh? de información, etcétera, y finalmente otra dimensión importante es lo que se puede llamar el papel dinámico de textos, ¿eh? ¿Eh? los textos fuentes, tanto en la concepción de sus autores como en nuestra recepción, ¿eh? como en la recepción de los textos, ¿eh? los textos ¿eh? no tienen ¿eh? cada vez el mismo papel dinámico ¿Eh? Y aquí se puede eh, eh, proponer el término de dinamotipos de textos. ¿eh? Hay textos que se pueden llamar textos de acción, ¿eh? textos programáticos, eh, por ejemplo, eh, textos que proponen eh, o ofrecen una aplicación innovadora. Hay textos de síntesis. Hay textos que se pueden llamar. Textos de dilución, textos que ofrecen una, una versión más diluida de una teoría. Hay textos de reacción, textos polémicos, críticos, etcétera. Hay textos de entorno, notas, correspondencia, prefacios. Son justamente este último tipo de textos, son los que eh, en los últimos años o en las últimas décadas se han utilizado y se han explotado más y más eh, justamente para enriquecer eh, la historiografía de la lingüística. Pasemos al tercer punto, una propuesta de cartografía conceptual, pues en la historiografía de la lingüística, como en la historiografía de otras disciplinas, eh, cabe trabajar con una selección, eh, eh, una selección de conceptos, de términos, eh, términos más o menos técnicos, que permiten justamente organizar los datos primarios eh, y que permitan también organizar la reflexión eh, sobre eh, los datos, sobre los textos primarios, eh, que permitan también prestar cierta forma a la exposición a la redacción si queréis la redacción de los resultados de nuestra investigación historiográfico historiográfica y aquí en la diapositiva que podéis ver he resumido un poquito los principales conceptos o tipos de conceptos que se pueden eh, utilizar, que se pueden emplear, eh, eh, conceptos un poquito sistematizados eh, según, yo diría, algunos ejes, eh, el eje de eh, los puntos de anclaje eh, que sean eh, los individuos que o los, las entidades individuales como textos etcétera eh, los continuums o continua las redes eh, las instituciones etcétera eh, o otro eje de sistematización son lo que se puede llamar eh, todo lo que concierne al desarrollo, las líneas de desarrollo, que sea el rumbo evolutivo general, eh, eh, donde se puede hablar de cambio, revolución, progreso, regreso, extinción, estancamiento de teorías, etcétera, pérdida, rechazo, etcétera. Las relaciones en el tiempo, eh, los textos fuentes, eh, lo que sirve como modelo, etcétera, el término de influencia, etcétera, y también términos que se refieren a segmentos en la evolución. Eh, aquí hay también eh, eh, un abanico bastante amplio de términos que se pueden utilizar. Y tercer eje de sistematización es lo que se refiere a contenidos, formatos, eh, en los cuales se expresa eh, una idea o una reflexión eh, eh, lingüística, estrategias, etc. ¿Mm? Ok, paso al eh, cuarto punto. Eh, cuarto punto que se refiere a lo que se puede llamar áreas de investigación. Pues de manera general se pueden distinguir en la historiografía de la lingüística dos áreas de investigación. Dos tipos de áreas de investigación, las áreas que se pueden llamar nucleares o más nucleares y las áreas que se pueden llamar más ¿eh? contextuales, más de, de entorno. Pues las áreas nucleares son las que son vinculadas eh, con aspectos que caractericen directamente el lenguaje, las lenguas y ¿eh? el análisis de lenguas. Las contextuales son las que tienen como enfoque eh, lo que se puede llamar la acomodación institucional y cultural de los estudios lingüísticos. Dentro de, del primer tipo, eh, las áreas nucleares, se pueden distinguir tres subtipos ¿eh? ¿Eh? que um, vosotros tenéis aquí en la diapositiva. En primer lugar, áreas ¿eh? de tipo lingüístico factual. ¿eh? Se trata de áreas definidas por los niveles, por los planos de descripción, ¿eh? el nivel fónico, el nivel morfémico, léxico, sintáctico, semántico, pragmático. ¿eh? En segundo, lugar, ¿eh? en segundo lugar, lugar, las áreas de tipo lingüístico conceptual. ¿eh? Se trata aquí de áreas definidas por los problemas lingüísticos tratados y también por las redes respuestos que se ofrecen que se dan aquí se ubican por ejemplo la historia de problemas como el cambio lingüístico el parentesco de lenguas la arbitrariedad del signo lingüístico el origen del lenguaje etcétera y también aquí se ubican la historia de métodos de modelos de teorías por ejemplo ¿eh? historia del método comparativo el modelo word and paradigm ¿eh? el modelo de análisis en constituyentes inmediatos etcétera ¿Mm? y finalmente tercer subtipo dentro de las áreas nucleares las áreas de tipo lingüístico aplicativo son las áreas definidas por la aplicación de la lingüística a la enseñanza de lenguas ¿eh? o ¿eh? aplicadas, eh, la aplicación de la lingüística a la traducción. Eh. Y aquí vosotros eh, o algunos eh, eh, de vosotros sabéis que ya hay eh, asociaciones que se ocupan justamente de historia de la traducción, historia de la enseñanza de lenguas, eh, etc. En, el, eh, en la siguiente diapositiva podemos ver eh, la subdivisión eh, que propongo para las áreas contextuales, ¿eh? aquí me parece útil distinguir entre una dimensión que se refiere al contexto científico, por ejemplo, la inserción de la lingüística de, de Bloomfield ¿eh? en el marco del neopositivismo. ¿eh? Bloomfield ha colaborado a la enciclopedia de Unified Science, eh, eh, Encyclopedia of Unified Science, que era un proyecto justamente neopositivista. También, para tomar otro periodo eh, histórico, aquí se podría estudiar la relación entre la concepción lingüística de Saussure y la sociología que eh, emerge a finales del siglo XIX, inicios del siglo XX. Y, segundo subtipo eh, la dimensión que se refiere a un contexto cultural más global por ejemplo cuando se estudió, eh, se estudia la gramática medieval en relación con la filosofía escolástica o por ejemplo cuando se estudia la concepción del lenguaje eh, dentro del romanticismo eh, e idealismo eh, alemán. Los dos tipos de áreas eh, y el conjunto de los cinco subtipos finalmente se corresponden eh, con lo que se puede llamar: es la siguiente diapositiva, con lo que se puede llamar eh, los cinco moldes eh, eh, en los que se pueden plastar, plasmar eh, y encuadrar los estudios del lenguaje y de las lenguas. Eh. Descripción. Eh, eh, es área de subtipo lingüístico factual eh, teorización eh, área de tipo lingüística conceptual facilitación área de las o la subárea eh, de tipo lingüístico aplicativo la disciplinación institucionalizado es la dimensión eh, contextual eh, y más espe específicamente eh, la dimensión que se refiere al contexto científico eh, y finalmente lo que se puede llamar la integración eh, o inserción cultural o aculturación eh, eh, que, tiene, que tiene que ver con la dimensión del eh, contexto cultural más global. Ok, Pasan, pasemos a la eh, Diapositiva. Siguiente es mi quinto punto, eh, mi quinto punto que concierne a la metodología y al proceso de la investigación. Pues en historiografía y en, de hecho en, en todo tipo de, no solamente en historiografía de la lingüística, eh, en historiografía en general, eh, cabe proceder de manera metódica. Eh, y esta línea metódica eh, tiene que regir las tres fases esenciales, indispensables de la labor historiográfica. ¿eh? La fase heurística, la fase hermenéutica y la fase expositiva ¿eh? en la cual ¿eh? Se, eh, se exponen los resultados. No voy a insistir mucho sobre esto, eh, visto que ya he tratado a. Eh, con, con repetición de estos tres eh, de estas tres fases lo que me parece importante es la, eh, un tipo de admonición eh, y la admonición es la siguiente eh, es que no se puede imponer eh, una metodología estrictamente una, uniforme eh, y justamente es importante adoptar una posición metodológica flexible y eso por tres razones. Primera razón es que según los periodos históricos que se estudia, la documentación, o mejor dicho, ¿eh? las posibilidades de documentación son diversas y son a veces muy diversas, ¿eh? así como también las situaciones culturales, institucionales e ideológicas. Y además, no siempre se han planteado eh, los mismos problemas eh, en cada época. Segunda razón, eh, la segunda razón que justifica la flexibilidad metodológica es que una metodología tiene que modificarse, orientarse, reorientarse eh, en función de los interrogantes a los que se puede someter el material documental. Y se trata de interrogantes de varios tipos, ¿eh? Eh, interrogantes de tipo factual en relación con los datos lingüísticos, con, por ejemplo, la carrera de los autores que se estudia. Eh, Interrogantes de tipo conceptual, cuando se trata de términos, de naciones, de model modelizaciones, y por supuesto también interrogantes de tipo institucional. Y lo que es importante es que el peso relativo de los interrogantes eh, cambiará eh, según eh, el tipo de sujeto, según el periodo que se estudia. Tercera razón es que la flexibilidad tiene que ver con la posibilidad para él o para la investigadora de hacer una elección entre opciones y más en particular eh, se presentan tres tipos de opciones eh, y es la eh, diapositiva en la, positiva, en la diapositiva siguiente podéis ver eh, eh, una es esque, esque, una esquematización de las opciones eh, hay una opción en intención eh, eh, o se puede estudiar más, eh, eh, yo diría, eh, el eje de ideas o se puede orientar más eh, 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 en dirección de los hechos, eh, de los datos. Y hay dos opciones en extensión, una extensión... En, en, el, en la durada, en el tiempo, ¿eh? o se puede focalizar ¿eh? en sincronía o en diacronía, y hay también una extensión en amplitud. ¿eh? Eh, se puede eh, focalizar el estudio más en los contenidos lingüísticos o más en los contextos. Y cabe añadir que, como yo diría, como experiencia personal, y es una experiencia personal que confirma cada una de las tres razones que he mencionado, que el principio de la flexibilidad metodológica permite a los investigadores hacer un trabajo personalizado, un trabajo que corresponde a los propios intereses del investigador o de la investigadora, a sus preferencias a su propio estilo, eh, y utilizo el término de estilo en el sentido de estilo científico, eh, como lo define también Gaston, Gilles Gaston-Grange, y también correspondiente al temperamento eh, del investigador o de la investigadora. La flexibilidad así es algo que enriquece eh, el espectro metodológico. Insisto sobre eso porque justamente he podido enriquecer, extender y, y corregir, y vamos a, a ver en las diapositivas la diapositiva siguientes, enriquecer, extender, corregir y afinar mi propia concepción de la metodología historiográfica gracias eh, al hecho y gracias, yo diría, al privilegio que tuve de, de poder dirigir y codirigir una variedad de tesis doctorales. ¿eh? Y cada vez, yo diría, a través de la dialéctica que se instaura entre eh, el tipo de sujeto que se trata y también la personalidad científica, la personalidad intelectual de las doctorantes y de los doctorantes, cada vez he podido alargar ¿eh? y aprofundar, corregir mis propios... Posicionamientos, posicionamientos, posicionamientos metodológicos y eh, epistemológicos. Y en estas diapositivas tenéis justamente un listado de eh, las tesis que he tenido el privilegio de eh, dirigir o codirigir y eh, empieza justamente con eh, la tesis de, de Cristina. ¿Mm? Podéis echar un vistazo, son dos, eh, dos diapositivas eh, y hay también, eh, yo diría, felizmente, hay todavía algunas tesis que tendré el privilegio de poder eh, eh, codirigir o dirigir. Pasemos al sexto punto y es el último punto que quiero tratar es el punto de lo que se puede llamar la postura joseológica de la historiografía de la lingüística. Y um, se trata más de la historiografía de los contenidos en la historia de la lingüística que, que la de eh, los contextos. En los términos de Eugenio Coserio, la lingüística como ciencia humana, la lingüística moviliza lo que él llama un saber originario ¿eh? o un saber interno, ¿eh? Eh, porque en la lingüística estudiamos un objeto que no es, no es ajeno a nosotros, ¿eh? es un objeto que justamente constituye la esencia de nuestro ser humano el lenguaje. Y estoy fundamentalmente de acuerdo con esta idea y me parece que se puede precisar en un sentido que permite vincular la historiografía de la lingüística a la historia de eh, las técnicas. El lenguaje humano es una, es una técnica y una técnica que se ha desarrollado en la larga historia de eh, la totalidad de las especies animales. Es una técnica que ha tomado forma y que, hace, que se ha diferenciado en cada lengua. Y es una técnica que presenta en sus formas diferenciadas que presenta eh, unos aspectos eh, eh, muy interesantes. ¿Mm? Una estructura jerarquizada, un conjunto de principios combinatorios que, por ejemplo, nos llevan eh, de, del sonido o del fonema hasta... Eh, eh, la frase, la proposición eh, eh, y hasta el texto, eh, el discurso. Es también una técnica que conlleva una articulación doble, lo que Martinet ha eh, identificado como eh, la doble articulación, eh, lo que en inglés eh, se llama duality of patterning. Y es, un, es una técnica que se basa... Sobre mecanismos, mecanismos transformativos, como por ejemplo, expansión, reducción, etc. Aceptando la definición del lenguaje como técnica, el estudio de lenguas, pues, es una técnica aplicada a la técnica del lenguaje. ¿Eh? Es una técnica aplicada a una técnica de tipo fenomenal, ¿eh? pero en el sentido de la filosofía fenomenológica, ¿eh? aplicada a la técnica del lenguaje. Y la lingüística como técnica superimpuesta conlleva un lenguaje de descripción, de anotación, etc., y hace intervenir ¿eh? principios de identificación, de segmentación de clasificación, lo cual sirve para inventarizar y clasificar ¿eh? el material analizado. De manera general, ¿eh? la técnica de la lingüística se revela en varios aspectos de lo que se puede llamar la aproximación de lenguas, ¿eh? ¿Eh? partiendo de la denominación de lenguas, ¿eh? de su anotación o su notación en los sistemas de escritura y no hay que olvidar que los sistemas de escritura son el resultado de un primer tipo de análisis de lo que se puede llamar la fenomenalidad de lenguas y finalmente llega hasta su descripción sistemática. Y podemos pasar a la diapositiva siguiente. Justamente aquí he puesto una referencia. A un artículo bastante reciente eh, en el cual he tratado justamente de, de esta visión de la lingüística como técnica superimpuesta y que se ocupa de lo que he llamado... Eh, no tanto la, o prefiero eh, el término calibraje, eh, se puede llamar también modelización, eh, eh, donde intervienen varias estrategias, eh, como por ejemplo adaptación, reformulación, supresión, eh, sustitución, etc. Eh, es lo que caracteriza el desarrollo de la lingüística. Y por supuesto, eh, Uh, esto tiene uh, su inserción general en lo que se puede llamar la historia de las técnicas. ¿Eh? Es una disciplina o superdisciplina propuesta por el sociólogo francés Marcel Mauss ¿eh? y una disciplina o superdisciplina que ha sido uh, ilustrada por trabajos en paleotnografía, eh, en eh, historia de la industrialización, eh, etcétera, eh, por historiadores, eh, por antropólogos, etcétera. He puesto aquí en la diapositiva algunas referencias eh, y eh, para tener una visión global, eh, yo diría que se puede consultar eh, eh, la enciclopedia de, eh, publicado bajo la dirección de Bertrand Gilles. ¿Mm? pues es importante cuando uh, se trata de del análisis lingüística ¿eh? uh, entendida como técnica, es importante insistir en dos puntos. ¿eh? el primer punto es que como cada tipo de técnica, de técnica el análisis lingüístico Presenta una diversificación en el tiempo y en el espacio. ¿Eh? Y podemos verlo en, o podemos ver el resumen en la diapositiva siguiente. ¿Eh? El primer, y esto, no, eh, esto es justamente lo que he puesto en el artículo eh, eh, que he mencionado: eh, la idea de la técnica aplicado a un material. Eh, pasemos a la siguiente, sí, eh, el análisis, gracias, el análisis eh, lingüístico como técnica, pues el análisis lingüístico como técnica presenta una diversificación en el tiempo y en el espacio, eh, tanto el espacio geográfico eh, como el espacio cultural. El segundo punto importante es que una técnica y también eh, la técnica de la lingüística presenta tres componentes. un componente conceptual, eh, que se refiere a la concepción de eh, lo que la técnica como, como, como toma como objeto, eh, la concepción de la función utilitaria del objeto. un componente operativo, eh, justamente eh, el componente que eh, comprende las operaciones que se, ejecutan, que se ejecutan sobre el objeto, sobre el, el material, y finalmente el componente de finalización, materialización, ¿eh? donde se produce un, un resultado. Por supuesto, ¿eh? como nosotros sabemos, ¿eh? los campos de los estudios lingüísticos donde estos componentes destacan con mayor claridad y también con el con mayor grado de explicitación eh, son la gramaticografía eh, como he intentado ilustrarlo en la diapositiva siguiente eh, eh, lo que se puede estudiar de manera organizada en en la gramática eh, eh, gramática que va de las estructuras de las lenguas al estudio del discurso y, y hasta el estudio de, del texto. Igualmente, en lexicografía también eh, tenemos eh, un, una explicación eh, bastante desarrollada de lo que la técnica lexicográfica incluye. Para concluir, eh, me gustaría poner de relieve eh, la relevancia de la historiografía de la lingüística. Eh, que muy a menudo, por lo menos en algunos países, eh, se desconsidera, eh, se considera con, eh, como una rama de menor importancia. Pues en mi opinión, eh, la historiografía de la lingüística eh, es importante, porque nos invita a un examen de la historia de una técnica en su diversidad y en su diversificación histórica y geográfica. Y se trata de una técnica a través de la cual se han elaborado eh, aproximaciones, aproximaciones que también eh, son diversificadas, aproximaciones de la técnica del lenguaje, eh, la técnica que, que justamente que es el lenguaje humano eh, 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 y técnica que eh, mm, y es realizado en la diversidad de eh, las lenguas eh, humanas. Quiero concluir con eso, eh, y, con, y es la última eh, diapositiva eh, para agradecerlos, eh, muy obrigado, y quiero recordar eh, eh, lo que he dicho al inicio, es que eh, para mí la metodografía es una cosa importante, pero Tampoco hay que exagerar, eh? es por eso que he dicho la importancia relativa, porque finalmente lo que es lo más importante es la práctica historiográfica, eh? Eh? es el trabajo concreto, el eh? trabajo concreto eh? en historiografía, lo eh? que es más importante que las eh, reflexiones, las eh? discusiones historiográficas Muchas gracias. Thank you, professor Swiggers, for accepting our invitation and for a so interesting speech about the method of historiography of linguistics. At the end of the panel, we will open for discussion. Our next guest today is professor Cristina Altman, né, a nossa próxima convidada na continuação da nossa mesa redonda. Professora titular, né, é a professora Cristina Altman é professora titular, full professor. Do Departamento de Linguística da Universidade de São Paulo, onde atua desde 1983. Doutor em Linguística pelas Universidades Católicas de Louvain, na Bélgica, e de São Paulo. Realizou estágios pós-doutorais na Universidade de Harvard e no MIT em 1999, na Universidade de Amsterdã em 2006, no Instituto Ibero-Americano de Berlim em duas ocasiões, 2009 e 2014, e na Tokyo University of Foreign Studies em 2010. Professora Cristina Altman, introdutora da disciplina de historiografia da linguística no Brasil e fundadora do SEDOC USP. Então, por favor, passo a palavra para a professora Cristina. Seja bem-vinda. É, bom dia, uh, muitíssimo obrigada pelo convite, Leonardo e Ronaldo, de estar aqui juntamente com o Pierre. Né? É, é, um, é para mim um prazer especial está nessa mesa. Né? E parabéns, Pierre, pelo título de professor emérito, mas, como você bem disse, isso é um detalhe só de percurso. A gente vira professor emérito, professor sênior, no meu caso, e continua trabalhando, que é, é o mais importante, vamos dizer assim. Né? Eu compartilho minha tela imediatamente. É, e o tema é sobre anacronismo contextualismo, e contextualismo em historiografia linguística. Talvez valha a pena eu mencionar o que eu quero dizer com esses dois termos, né? não são termos unívocos. Bom, por anacronismo, eu uh, me refiro ao erro entre aspas, mais conhecido no trabalho de qualquer historiógrafo e não apenas é, dentro dos historiógrafos da ciência. Né? Dizer, o anacronismo ele consiste em projeções precipitadas da parte daquele que faz uma revisão histórica, que faz uma reconstrução histórica, do seu próprio ambiente social, cultural ou intelectual no passado. Né? Esse anacronismo o mais óbvio é o factual, mas no caso da historiografia, esse é o menos importante. Né? As fontes principais de anacronismo e historiografia são os termos que o historiografo, de que o historiógrafo se utiliza para descrever esse passado, para narrar esse passado, e o seu próprio, seu próprio ponto de vista. Né? É, é frequente a gente dar uma deslizada do nosso ponto de vista contemporâneo para o passado. Então isso é o que eu quero dizer como anacronismo a vários tipos, etc. Mas eu vou de maneira geral e global me referir a essa projeção do presente no passado como anacronismo. Né? Ao fazer, evidentemente, a gente descontextualiza as ideias originais ou texto original, ou a teoria original, seja lá qual for o nosso objeto. Um, contextualismo também é um termo empregado uh, por determinadas tradições de pensamento, né? principalmente a escola de Cambridge em História, por exemplo, mas eu não me refiro a nenhuma dessas tradições aqui. Quer dizer, por contextualismo, eu vou estar me referindo a um procedimento metodológico que consiste em considerar o contexto, né, o contexto relevante na produção ou recepção de determinada ideia. Evidentemente, como nós vimos com o Pierre agora, esse contexto pode ser histórico, no sentido de social, cultural, eventualmente até político, né, que circundam, que, em que aquela ideia se insere. Né? Esse contexto se refere aos autores, o conhecimento não brota por geração espontânea, quer é dizer, a um conjunto de pessoas é, no, de, entre as quais essa ideia circula. O conhecimento dificilmente emerge né, num, numa noite brilhante de um indivíduo só, ele resulta de toda uma rede de, de vamos dizer assim, comunidade relevante para aquela ideia. E, e também, evidentemente, o contexto de recepção, eh, que é preciso incluir a, a, o desenvolvimento, a circulação de uma determinada ideia, o texto, etc. Então, o procedimento que consiste em eu inserir o meu objeto, seja um autor, um texto ou uma teoria, nesse nessa ideia de contexto, é o que eu estou chamando de contextualismo e historiografia linguística. O meu objetivo principal aqui hoje vai ser focalizar dois casos de anacronismo em dois tempos diferentes na historiografia linguística brasileira, e é, com, com a intenção de provocar alguma reflexão nas nossas práticas não só na prática historiográfica, mas também na prática do linguista. Que num determinado momento do seu trabalho, ou motivado por um problema que o preocupa no presente, olha para trás, olha para o seu horizonte de retrospecção e tenta conversar com o seu passado, tenta conversar com o linguista do passado. O meu objetivo é justamente levantar a nossa reflexão sobre essas possibilidades, já que nós não queremos ser antiquários, não queremos reconstruir o passado na sua pureza histórica, queremos que esse trabalho se integre na reflexão do linguista do presente. É nesse eixo, justamente, são nesses conflitos até que ponto eu consigo, no meu presente, conversar com o antepassado é, é, é nesse conflito que eu tento focalizar é, nos limites, claro espero não ultrapassar muito, mas nos limites eh, da nossa mesa redonda. Os meus dois exemplos, eu apresento aqui eh, esses dois linguistas, né? o primeiro deles, do final do século XIX, o general José Vieira Couto de Magalhães, ele é uma figura do século XIX, ele é um homem culto, ele vai produzir ou vai florescer, como a gente diz em historiografia, no último quartel do século XIX. É, claro que o termo linguista aplicado a ele é um anacronismo, né? sendo um homem do século XIX e um intelectual do século XIX. Ele era várias coisas ao mesmo tempo. Né? Ele era advogado, ele era antropólogo, ele era político. Ele esteve, conviveu Principalmente na sua eh, atuação administrativa, ele conviveu eh, 12, 15 anos com os índios do Brasil, foi aí que ele aprendeu a língua. Ele também era antropólogo, né? e a gramática, o trabalho. Gramatical dele a que eu me refiro está inserido numa grande obra antropológica, digamos assim, que se chama O Selvagem. Eu vou apresentar a referência completa ao longo dos slides. Né? Então, nós estamos lidando com esse linguista que, é, motivado pelo seu contexto, contexto do Segundo Império, é levado a fazer uma gramática sobre o Nengatu o né? engatu, que é a língua que resulta do movimento de generalização da língua do Brasil. Falo um pouco mais disso quando apresentar os exemplos. Né? Essa gramática do general José Vieira Couto de Magalhães, ela foi feita por encomenda do Dom Pedro II para ser exposta no pavilhão da Filadélfia, que comemorava o centenário, então, dos Estados Unidos. Ela é uma gramática feita para mostrar o que era a língua do Brasil junto a outros artefatos, etc., que reconstituíam o passado glorioso brasileiro, nada negro, os negros são completamente esquecidos, apagados nesse contexto, mas indígena, como foi a opção do segundo imperador no século XIX. Né? A segunda linguista é linguista sim, que é a colega do Rio de Janeiro, falecida em 2014, a professora Ione de Freitas Leite, reconhecidamente uma grande linguista brasileira, que trabalhou com as línguas tupis. Né? Ela vive um momento da da institucionalização da linguística no Brasil, quando ela é contratada pelo Museu Nacional. Entretanto, ela é contratada como antropólogo no masculino. O nome da profissão ou o nome das profissões não tinha uma versão feminina, digamos assim. Nessa informação é do professor Arion Rodrigues, também falecido em 2014. Foi né, uma perda, perdemos os dois e mais pessoas também neste ano. Mas, enfim, passemos então à colocação do problema. Um, Considere-se inicialmente essa divisão, essa tipologia do filósofo Richard Rorty, filósofo norte-americano, também falecido no começo do século XXI, sobre o que ele: Denominou os quatro gêneros em historiografia da filosofia: a reconstrução racional histórica, a doxografia e a história intelectual. Eu coloquei as referências no próprio slide, eu não sei se dá para ler na íntegra, mas enfim, eu vou me prender principalmente à reconstrução racional e histórica. Do trabalho de Hort uh, e ela que eu pretendo uh, aplicar uh, na reflexão uh, sobre a historiografia da linguística e esses dois linguistas na manhã de hoje. Nesse texto, Hort começa por constatar a polaridade de opiniões existentes em torno dos dois tipos, os dois primeiros que eu grifei. Basicamente, na reconstrução racional, o filósofo moderno trata os grandes filósofos do passado como seus contemporâneos. Isso é, como colegas de profissão com quem ele pode trocar ideias e opiniões. Por isso mesmo, a revisão que esse filósofo faz do passado frequentemente escorrega para o anacronismo, na medida em que esse filósofo corre o risco de distorcer o que disseram os autores do passado a fim de fazê-los tomar partido nas discussões do seu presente. Em oposição às reconstruções históricas, como define Rorty, elas são consideradas por muitos filósofos e filósofos do presente, filósofos contemporâneos, como verdadeiras doxografias, vejam, é uma consideração minorativa. Né? Elas são consideradas como meros relatos cronológicos e biográficos de uma tradição filosófica passada. Nessa dicotomia que Hort aponta na filosofia, o filósofo que deseja, e agora eu transcrevi esse trecho: o filósofo que deseja registrar o passado da sua disciplina se vê diante de um dilema. Ou ele põe, a seus mortos, anacronicamente, os seus problemas e vocabulário, tentando fazer dele seus interlocutores, ou ele limita a sua reconstrução ao contexto em que os antepassados escreveram os seus textos, de modo a tornar menos bobas as falsidades que proferiram. Os termos são do próprio Hort em tradução livre. Ora, Transferido para o campo da linguística, esse dilema é exatamente o mesmo. Né? Seja como historiógrafos ou como linguistas discutindo um problema no seu presente, parece que as opções são: ou impomos a nossos antecessores as nossas ideias e terminologias, de modo a incluí-los dos problemas que nos ocupam no presente correndo o risco de não fazer história, ou então nós reconstruímos o que eles disseram e nos limitamos a interpretá-los nos seus próprios contextos. Acrescente-se a isso algumas agravantes: as reconstruções históricas, elas são idealmente reconstruções nas quais os historiógrafos podem chegar a um acordo se confrontados com documentos ou com evidências. Já o segundo tipo de reconstrução, essa que Hort chama de racional, seriam reconstruções prospectivas, em que eu faço o autor do passado conversar comigo no presente, embora muito interessante, elas são de uma natureza completamente diferente e dificilmente convergem. Então, o que determinado autor do passado disse, ou melhor, o que ele. O que dizer quando disse tal coisa depende bastante de quem faça a pergunta, pois nesse caso o dublê de historiógrafo e linguista ele procura não a autoconsciência, quer dizer a relativação, a relativização do seu mundo intelectual, né? a, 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 o impulso de conhecer. Outros mundos intelectuais organizados diferentemente nos seus próprios termos e com seus próprios uh, problemas, mas nessa reconstrução uh, racional, o que o linguista procura é a justificação do seu próprio problema, do seu problema teórico, descritivo ou explicativo. É claro que, em sã consciência, nenhum de nós, linguistas e historiógrafos, gostaríamos de trair o passado, gostaríamos de deturpar o passado. Não está na nossa intenção consciente, se eu posso dizer assim. Mas também é verdade que nós gostaríamos de pensar a história, a longa história do nosso conhecimento sobre a linguagem e as línguas, como uma longa cadeia. De diálogos, né? Quer dizer, não, não, não raramente nós nos sentimos tentados a dialogar com nossos antecessores, não queremos reinventar a roda, queremos fazer parte desse grande elo, dessa grande corrente que nos une dentro de uma mesma especialidade ou dentro de um mesmo interesse. A pergunta, evidentemente, é como fazer. Como equilibrarmos essa exigência contextualista da reconstrução histórica, seja ela feita por um, por um linguista que tem treino, treino pesado em historiografia, ou seja, aquela que é feita por um linguista, por exemplo, diante de um trabalho acadêmico que reconstrói o seu problema. Né, que emoldura, vamos dizer assim, o seu trabalho do presente com uma reconstrução histórica. Como fazer? Né? É, vamos nos acomodar com a, <laughs> a pecha de anacronistas né, e vamos deixar para os historiógrafos profissionais a tarefa de reconstruir a história? Ou vamos pensar sobre esse problema e tentar achar uma. É, não vou dizer uma solução, mas uma diretriz de procedimento metodológico que satisfa satisfaça esses nossos dois desejos que parecem de fato serem um dilema, serem contraditórios. Esse é o meu objetivo. Bom, para isso eu me valho, desculpe. Eu me valho dos exemplos eu retirei do projeto Documenta, Gramática e História. A referência também virá ao longo dos slides, a referência completa. E eh, esse projeto, em, em curtas linhas, ele pretendia estudar, eh, mapear, estudar, analisar e explicar a metalinguagem gramatical de uma tradição descritiva, da tradição eh, da língua do Brasil, ou das línguas do Brasil, mais exatamente, do século XVI ao final do século XIX. Né? Vários vários jovens pesquisadores do SEDOC participaram desse projeto. Ronaldo participou, a Olga que coordena hoje o Cedoc participou e vários outros alunos que são hoje professores e doutores de universidades federais, inclusive do país. Mas contextualizado o projeto, o que esse exemplo diz para nós? O primeiro documento que descreve faz a gramática da, da, da primeira língua do Brasil, da língua mais geral falada na costa do Brasil, os especialistas divergem um pouco que língua era essa, né? Nós seguimos na época no CEDOC e hoje também a designação utilizada pelo professor Arion Rodrigues que chama essa língua que que considera essa língua como o Tupinambá, né? É preciso mencionar ainda entre parênteses a profissão, a, a posição do professor Eduardo Navarro, que também tem argumentos bastante defensáveis sobre o fato dessa língua ser o tupi. Como essa Designação não interfere na minha reflexão hoje, eu apenas a menciono aqui e caio direto no exemplo, na fonte, no documento, a partir do qual a gente começa, então, no projeto documenta, a levantar essa linguagem gramatical. Né? E logo, na página 20, página 20 verso, o nosso autor do passado, século XVI, opõe dois termos, ou dois metas termos. Ele diz que todos os verbos ativos e neutros, por verbo ativo, eu vou transpor a meta-linguagem para o presente, né? Seriam os verbos transitivos e por verbos neutros seriam os verbos que a nossa tradição gramatical contemporânea chama de intransitivos. Então diz Anchieta, né? Que todos os verbos ativos e muitos neutros se conjugam com essas pessoas, termo dele, as quais ele chama de artículos ou artigos. A diferença, então, ele estabelece já uma oposição das pessoas expressas que ele chama o que ele designa por pronomes com os quais se conjugam muitos verbos neutros. Vamos guardar por hora apenas essa oposição, né? E... O documento, um dos seus objetivos, então, era explicar as dificuldades que envolveriam os termos técnicos, né? E essa é a primeira que a gente encontra nesse documento. E uh, a minha análise naquele momento, e continua sendo a minha análise, é que esse termo artículo em Anchieta ele resulta da transposição de um domínio ao domínio. Linguístico, gramatical. Né? Eu considerei essa uma transposição superficial na taxonomia de Swiggers, num texto de 2009, em que ele faz exatamente uma tipologia sobre as transposições possíveis de metalinguagem. Né? É um texto sobre a metalinguagem gramatical e linguística. E de fato, né, o que é essa transposição superficial? Anchieta tomou emprestado um nome anatômico o, do grego, né, o, o termo artron, e designou aquela realidade nova para ele, né, de um marcador pessoal que faz a ligação entre o pronome, a pessoa expressa, e um verbo ativo e muitos neutros. Ele observa, nós vamos ver, eu tenho mais um ou dois exemplos, entre o pronome e uma raiz verbal, que ele chama de verbal, existe esse marcador de pessoa e número, que ele considera fazendo a ligação como uma articulação, por isso que a transposição é de outro domínio do conhecimento, né? mas é uma transposição muito bem feita, né? ele percebe que esse marcador. É um ligador, é um articulador entre um pronome pessoal, ele, ele não chama assim, ele fala em pronome, e a sua raiz verbal. Né? Ora, essa estratégia do gramático para o historiógrafo é um momento bastante importante, Quer dizer, a criação, entre aspas, né? no caso, foi criação por transposição de um termo novo em uma tradição. Né? Indica para alguém que tenta reconstruir o passado, para o historiógrafo, né? que pode estar ocorrendo uma mudança conceptual aí, dentro da tradição em que esse texto e esse autor se situam. No caso, é a tradição latina. Anchieta é o primeiro a fazer uma descrição gramatical da língua, então eu não posso ainda remetê-lo a uma série de textos, essa série de textos vão suceder a ele, né? mas com certeza o modelo ao qual a descrição do Anchieta se vincula é o modelo latino das oito partes do discurso. Né? Toda a tudo o que a gente chama de descrição missionária, toda a tradição missionária, vai se prender a esse modelo latino das oito partes do discurso, ou como eu costumo de dizer, modelo latino de referência. Não há um só. A gente não consegue, principalmente na tradição portuguesa, identificar com certeza, né, qual é esse modelo. De missionário para missionário haverá variações mais pequenas, haverá Introduções inovadoras, como essa do Anchieta, do termo artículo, isso não está previsto no modelo latino, mas basicamente é o modelo latino de referência. Né? Então, uma vez é, encarregados de fazer essa descrição, essas gramáticas missionárias faziam parte de toda a empresa colonial, era preciso conhecer a língua dos autóctones para negociar com eles, falar com eles, etc. E elas também tinham um objetivo bastante prático, que era catolicizar essa população. Não podemos nos esquecer que os reis europeus, a Ibéria, ela conquistaria terras, além mar, além continente, se os súditos de Sua Majestade fossem católicos. Quem conferia esse poder era o Papa, então havia toda uma política de catolização no século XVI que acompanhava esse trabalho linguístico, ou melhor, que contextualizava em termos gerais esse trabalho linguístico. Né? Essa minha pequena exposição, então, se vale é, de uma estratégia de fidelidade. Quer dizer, eu reconstruí este quadro aqui dos marcadores número pessoais do Tupinambá, tendo em vista não só o trabalho de Anchieta, mas toda a tradição, todo o contexto, contexto linguístico, contexto de sua formação missionária, de jesuítico, etc., daquele momento. Né? Resumidamente, Anchieta não dispõe os dados, mas para nossa compreensão essa disposição é bastante clara. Ela faz parte desse trabalho que eu desenvolvi. Né? O trabalho ainda é inédito, vejam lá, é um manuscrito inédito a partir do projeto documento. Então, eu fiz um léxico histórico gramatical dessa tradição tupinambá Gatu. Com subsídios da FAPESP, eu concluí, inclusive, esse léxico, esse grande dicionário, em Berlim, no estágio em Berlim, financiado pela FAPESP. Mas, voltando ao nosso exemplo, o que a Anchieta coloca é essa classe dos artículos, vejam bem, é a última coluna à direita, são esses marcadores número pessoais que fazem a ligação entre um pronome eu tenho uma forma livre de pronome todos esses exemplos essas formas foram tiradas do texto do Anchieta e uma forma não livre mas que repete o pronome vejam que é essa coluna do meio o artigo ele faz a ligação entre essa classe dos pronomes e uma raiz verbal que sucederia esses dois. Ora, evidentemente, toda essa constelação de Anchieta foi reconstruída por mim, no caso, pelo historiógrafo, né? não só o artículo se opõe a pronome, mas se opõe a todas as outras partes do discurso que a Anchieta propõe, não é o caso de eu retomar todas aqui, eu remeto a uma bibliografia que publica isso parcialmente, né? um, é, a, a, a reunir isso tudo em uma publicação tal como me foi sugerida no início dessa live pelo Ronaldo, obrigada, Ronaldo, pelo incentivo, eu preciso fazer isso, sim, né? mas... Eu também fiz, porque trata-se de um léxico também histórico. Né? Todos os critérios de seleção da fonte, levantamento da metalinguagem, foi feito cuidadosamente. Eu apresento aqui apenas o resultado no que se refere ao termo do meu exemplo, que é o termo artigo. Né? Se eu faço, então, como fiz, o um mapeamento, a evolução do uso desse metatermo gramatical em toda a tradição, tradição tupinambá-nhengatu, né? O que eu observo, a parte em azul designa o termo, e o que está embaixo, né, com o, as três primeiras letras das fontes consultadas, das fontes selecionadas para fazer eh, esse mapeamento, seria o conceito não o conceito que eu acho no século 20 que deve ser, né? mas o conceito proposto no texto por essas fontes, né? então o termo anchieta é um marcador de pessoas no século XVI. ainda no comecinho do século XVII, por Figueira, o segundo descritor dessa língua, ele usa outros tipos de definição do meta-termo artigo, né? veja ele faz uma tradução, ele usa uma metalinguagem latina, muito comum isso no período. Ele também diz que artigo é a classe de termos que distingue pessoas e números, sem mais detalhes, e coloca a posição sintática do artigo, que antecede alguns verbos. Né? No século XVIII, o códice escrito por um anônimo é uma gramática anônima. De 1750, o termo se alterna com sinal e vejam que o conceito praticamente se mantém, embora os termos utilizados para defini-lo variem. Eles servem de dar a conhecer a pessoa que está o verbo, em qualquer modo, exceto imperativo e permissivo, eles incluem ICACOC, isso é o que diz o século XVIII. O século XIX mantém a classe dos artigos na descrição gramatical. Ela é feita por Ernesto de Faria e por Gonçalves Dias no seu dicionário uh, tupi. Né? Esses trabalhos um, um, eles têm muito pouco valor descritivo. Eu estudei esses dois documentos, tanto Faria quanto Gonçalves Dias, simplesmente repetem Figueira e montam em forma de dicionário o que principalmente Figueira fez. Não há novidades aqui, não há discussão, não há ponto de vista crítico nesses dois trabalhos. Agora, no último quartel do século XIX, sim. Nós vamos encontrar trabalhos que realmente descrevem já a língua geral, né? a chamada língua geral, do ponto de vista dos seus falantes um, locais. A língua se chama Nhengatu, mas tanto Hart, que é o que significa uh, essas três primeiras letras aqui, né? que era um pesquisador norte-americano que vem numa missão. Paleográfica, paleo, paleontológica, para é, checar a, a, a hipótese darwiniana, o conceito de evolução darwiniano, e ele entra em contato não só com a natureza, flora e fauna amazônica, mas é, também com a língua. E ele faz uma pequena descrição do Nengatu, que é um primor, né? e ele, nesse trabalho de campo, né? se vale de outros termos para designar esses marcadores, número pessoal, número pessoais, que fariam a ligação entre o um pronome e uma raiz verbal. Né? Mas o que eu considero, não apenas eu, mas, como eu disse, eu sigo o professor Arion Rodrigues, a melhor descrição do Nengatu nesse estágio, nesse momento da evolução também da língua, não se esqueçam que o termo que descreve a língua evolui, mas a língua, objeto de descrição desses linguistas, né? Voltou a lembrar que estou usando o termo aqui num sentido bem mais geral, né? não havia ainda uma disciplina autônoma, nem a, a especialidade do linguista nesse momento, mas sem dúvida alguma, um outro primor de descrição que a gente encontra no Inhangatu é o desse general. José Vieira, Couto de Magalhães. Ele vai usar esses termos prefixo, partícula prefixa, partícula pessoal ou prefixo pronominal, que ele vai opor ao termo artigo. Para Couto de Magalhães, o termo artigo designa o artigo definido, tal como é descrito, tal como utilizado na gramática portuguesa. Claro que nós vemos aí uma interferência brutal do presente do linguista descritor, Couto de Magalhães, é, ao fazer a revisão da tradição descritiva da língua que ele descreve o Ñengatu, né Ele vai afirmar, o Ñegatu não tem artigo definido, e de fato não tem, não tem como ele está considerando, né, que é um, um substantivador nominal, Pena que eu não, não calculei toda uma faixa aqui de oposição, não sei se dá para vocês verem, na gramática do Simpson, aparece já artigo definido como um substantivador nominal. Né? Mas, de qualquer maneira, Magalhães identifica a mesma classe de referência de termos, de marcadores, e o chama de partícula e de prefixo. Né? Ora,. Como é que Couto de Bagalhães uh, descreve isso? E aqui entra no primeiro tipo de anacronismo, que é um anacronismo prospectivo. Né? Ele projeta o seu presente, o presente. Das gramáticas portuguesas que ele conhece, do contexto cientificizante que circundam essas gramáticas e da descrição gramatical de uma língua de prestígio que é o português, ele projeta tudo isso na descrição do Nhengatu. Ele não despreza a língua, claro, mas ele vai desconsiderar a descrição. Ou as descrições anteriores ao momento em que ele está, notadamente a descrição de Anchieta e Figueira. Né? Textualmente, ele diz então o seguinte: os verbos pessoais têm partículas prefixas que indicam as pessoas, ok? Olhem que interessante agora a avaliação dele. Os gramáticos jesuítas, que não eram cientistas como nós, subentende-se, não compreenderam isso. Porque no tempo em que eles escreveram, a filologia estava muito atrasada, e por isso qualificaram esses prefixos de artigos. Né? Ele vai atribuir a classificação eh, original de Anchieta do século XVI a um atraso, a má compreensão a um erro, o que é um anacronismo evidente. Né? Anchieta não errou, ao contrário, ele. Inovou, ele criou a partir de um termo grego, né, motivado pelo comportamento do seu referente linguístico, ele cria a classe dos artigos para eh, classificar, era o que ele tinha que fazer, né, nas numa das oito partes do discurso, o modelo latino não previa, ele cria uma classe nova por essa transposição eh, de um outro eh, da, da anatomia, né, de um outro eh, paradigma de conhecimento. Né? A descrição de Magalhães é bastante adequada no que diz respeito ao que ele diz a seguir, esses prefixos marcadores de pessoa, tem o mesmo valor que as terminações dos verbos em português, latim e francês, a diferença está que nas nossas línguas a partícula está no fim, ou segue a raiz, ao passo que no tupi e em quase todas as línguas indígenas do Brasil, ela está no princípio do verbo, né? ou antecede a raiz. E ele diz: confunde, não confundir a partícula pessoal com o pronome pessoal. Né? A descrição está adequada, mas veja que os termos em que ele faz essa conversa com o seu passado, com o passado da tradição na qual o seu texto se insere, são termos absolutamente inadequados do ponto de vista da descontextualização. Ele não faz a reconstrução histórica do termo utilizado por Anchieta, ele simplesmente projeta a sua visão no passado e comete, assim, um desvio bastante grosseiro de análise. Ora. Vamos voltar ao exemplo de Anchieta, né? é, é, rapidamente, né? que são as outras ocorrências de que eu vou me utilizar. Né? É, ora, essa avaliação que eu faço, ou que acabei de fazer, do trabalho de Couto de Magalhães, né? ela realmente parece óbvia ao historiógrafo contemporâneo. Mas ela não só, vamos dizer assim, acontece em documentos antigos que eu examinei ou que nós examinamos, como esse, por exemplo, do Couto de Magalhães, mas eu vejo também alguns colegas linguistas contemporâneos fazerem essa projeção anacrônica no seu passado. Nem todos. Né? lembre-se que é na tensão de anacronismo e contextualismo que eu coloco a minha reflexão Eu encaminho então dessa maneira como fazer será que a gente cai nesse anacronismo do culto de Magalhães ou há outras possibilidades é assim que eu encaminho então e, e aí esse slide eh, primeiro levanta as ocorrências da língua de ancheta, eu encaminho, então, nossa reflexão para o segundo exemplo, o da Ione Leite, dessa linguista, agora já do século XX. Né? Bom, um, vejam o que uh, Anchieta diz depois de distinguir a classe dos pronomes da classe dos artigos. Bom, eles dizem que os pronomes, essas formas livres, são pronomes substantivos, servem de supostos, eu já traduzi aqui para um termo contemporâneo, né, para aqueles não familiarizados com essa metalinguagem, acompanhem a argumentação do Anchieta. Em todos os tempos que tem artículos, esse pronome em forma livre é utilizado, então. A raiz aqui é só, nesse primeiro exemplo, o pronome é Ixê, e o artigo é esse a, representado aqui por a, é o elemento que faz a ligação entre o pronome che e o verbo só, que é um verbo neutro, é um verbo intransitivo. Né? Mas Ancheta continua observando, vocês têm aí a página, eu vou usar só o primeiro termo do paradigma dos artículos. Né? Em casos em que o verbo perde esse artículo, né? eles também podem ser supostos. Porque necessariamente o termo que se segue é um acusativo. Então, eu tenho de novo um pronome, o verbo está ali num tempo futuro, né? Matar no futuro, e o careme é um verbo transitivo, é um verbo ativo, mas a palavra que antecede Pedro, o substantivo que antecede o verbo, é obrigatoriamente acusativo, né? Então, esse, essa forma livre se comporta sempre como sujeito, com artigo ou sem artigo, seja o verbo neutro, seja o verbo ativo, seja o verbo intransitivo ou transitivo. Agora, se o verbo for neutro, diz Anchieta, necessariamente o pronome se repete antes da raiz. Eu não tenho o artigo elemento de ligação, mas eu tenho uma repetição do pronome, como nesse exemplo aqui. Vejam: ixê, xê, soreme. Né? Se eu for. Ora, e nesse caso, esse pronome repetido, quando acontece isso, esse mesmo pronome serve de acusativo ao verbo ativo. Veja um último exemplo aqui. Xê, xê e o cá. Não sou eu que mato, seria a e o cá, mas é che e o cá, matam a mim. Essa descrição extremamente bem feita é do Anchieta. Na reconstrução, a gente percebe que ele se dá conta exatamente do movimento da língua, do tipo da língua com que ele está lidando, que realmente é bem diferente do latim e bem diferente do português ou espanhol, as suas línguas natas. Ora, o que acontece a partir desses exemplos? Eh, linguistas modernos como Ione Leite e um grupo de linguistas, eh, Marcos Maia, outros ex-orientandos de Ione Leite, o grupo de trabalho dela que estudavam as línguas tupis, esses linguistas modernamente eh, estavam estudando a tipologia das línguas do Brasil, e no caso da Ione Leite, em especial das línguas tupis, e elas adotaram. Eh, e para essa tipologia, eh, Yoni Leite adotou, a Lucy sec também trabalhou com esse modelo, né? mas ela adotou o modelo de Klimov, eh, que é um modelo que prevê línguas ativas, elas não seriam nem nominativo-acusativas, nem ergativas, mas seriam línguas ativas. Né? Nesse caso, <laughs> essas línguas possuem duas séries de formas clíticas para marcar as relações sujeito-objeto. Nessas línguas, esses clíticos marcam os actantes, os papéis semânticos, preferencialmente ao seu funcionamento sintático. Então, de acordo com esses autores, se a raiz for ativa, os prefixos subjetivos, tanto dos verbos transitivos quanto intransitivos, eles usam uma metalinguagem moderna. Né, são da série ativa, de todo o paradigma dos artículos de Anchieta. Agora, se o verbo for estativo, né, como nesse caso aí, o caso do verbo ser é uma discussão particular, mas Anchieta vai chamar esses verbos também de neutros, então os prefixos seriam todos da série estativa, como che, enche, catu. Sendo que esse che né, também é acusativo. Quando, nesse tipo de construção. No último exemplo, Xê e o K. Pedro. Ora, vejam que esses linguistas fazem uma reconstrução racional, do tipo que Hort chama de racional, e a ser adequada essa interpretação. O tupinambá, então, dos séculos 16, 17 e talvez também do século 18, seria uma língua do tipo ativo, que marcaria os seus dois casos, ativo e inativo, por meio desses prefixos verbais, que atualizam preferencialmente os seus papéis temáticos e apenas secundariamente as suas funções sintáticas. Né? Bom, a gente pode discutir muita coisa dessa transposição dos missionários né, para as línguas que eles descreveram, que não se baseavam é, em nada né, no referente latino, mas não se pode dizer que Anchieta traiu a língua. É, vejam que eu achei no documento original ocorrências de todos os exemplos que esses linguistas modernos é, estudaram. Né? vejam no texto da própria eh, Ione Leite, ela diz isso, a partir da segunda linha. Né? Segundo uma taxonomia morfossintática, as línguas tupi, quanto ao sistema referencial de pessoa, são línguas do tipo ativo, isso é, o sujeito dos verbos de estado, que a Chieta chama de neutro, tem a mesma forma do objeto dos verbos transitivos, e vejam como ela conclui, Anchieta não expõe o sistema de referência pessoal com essa terminologia, pois a proposta de um tipo ativo autônomo foi feita por Klimov, linguista russo da segunda metade do século XX, e ele é pouco conhecido pelos ocidentais. Há um anacronismo, então, de Ioni Leite, sem dúvida alguma. Né? Quer dizer, ao aproximar, ao conversar, ao discutir o seu problema contemporâneo, que era. Definir a tipologia das línguas tupi, ela traz Anchieta né, para reforçar: olha, são sim o passado dessa língua, a língua dela de estudo é o tapirapé, né, que é uma língua tupi do mesmo tronco, ela traz Anchieta para reforçar a sua hipótese do presente, para considerar essas línguas como línguas do tipo ativo. Né? E ela conclui dizendo que os fatos que ela expôs, né? e ela chega à mesma conclusão que eu, historiógrafa, não permitem dizer que a Anchieta simplificou a língua mais usada na costa do Brasil, ou que o uso do modelo latino tenha prejudicado o entendimento de sua caracterização e dos processos fonológicos, morfológicos e sintáticos dela existentes. Né? Ora, eu fiquei bastante feliz de uma linguista especialista do presente chegar à mesma conclusão que eu, é historiógrafa, numa reconstrução histórica. Essa é uma interpretação, inclusive, bastante original, face à filologia brasileira, dos trabalhos dos missionários. Nós vamos ver que, ao longo de todo o século XX, e eu chegaria a dizer até o momento do século 21 nós vamos ver toda uma tradição filológica portuguesa classificar o trabalho dos missionários como uma simplificação da língua geral, como uma simplificação inadequada dessa língua geral, né? E aí eu incluo até Matoso Câmara, Matoso Câmara do seu contexto estruturalista claro, do, dos anos 60, ele vai entender o trabalho dos missionários né, como uma deturpação, como a criação de um tupi juzi, jesuítico, o que absolutamente não se sustenta, quer pela reconstrução histórica, como foi o meu caso, né? Externa e interna dos termos, quer pela reconstrução racional, que é o que faz Ioni Leite e outros linguistas ligados a ela, né? uma reconstrução interna do argumento de Anchieta. Né? Claro que essa linguista tinha uma segunda intenção, né? se o historiógrafo tenta se despir das suas intenções, o nem sempre a gente consegue, o linguista também não. Ela diz aqui que tinha a intenção de mostrar para o linguista chomskiano do presente, que é a linha teórica dela, né? que é possível trabalhar com dados e dados dessa língua, que essas línguas não são excluídas. Não devem ser excluídas da reflexão da, da, da teoria gerativa, ela trabalha no modelo da regência e vinculação na, naquela época, né? e ela também tem uma intenção que é mostrar para os linguistas contemporâneos que as línguas tupi ou as línguas indígenas não são pobres, sem flexão ou simplificadas. Né? Todo o artigo dela caminha no sentido de mostrar que se não há complexidade na flexão, verbal a língua a língua apresenta uma complexidade no sistema de marcação número pessoal né bom como concluir então a vantagens e desvantagens nas duas estratégias tanto na reconstrução histórica quanto na reconstrução racional e qualquer procedimento que obtemos implica em dois níveis de interpretação aqui que eu queria chegar né? Tanto para o historiógrafo, quanto para o linguista historiógrafo, ou linguista que faz a reconstrução histórica para conversar com seu antepassado. Esses níveis de uh, interpretação incluem a metalinguagem do texto fonte, que deve ser recuperada pelo contexto, seu contexto original de produção e ou de recepção. Claro, esse contexto nem sempre. Está acessível ou é recuperável pelo historiógrafo, mas deve ser feito um esforço nessa direção. E o segundo nível de interpretação é o nível da metalinguagem dos vários grupos eh, profissionais que são eh, contemporâneos ao historiógrafo. Não é? Eu imagino estar falando com linguistas, então eu fiz uma tradução aí de suposto para sujeito, de verbo neutro para intransitivo. Se eu tivesse falando com pessoas da literatura ou da filologia, se eu imaginasse que o meu público fosse de uma classe socioprofissional diferente, eu, historiógrafo, talvez devesse ter feito outras, outros esforços interpretativos. Né? Mas o que importa eu dizer é que a reconstrução histórica ou a reconstrução retrospectiva tem como efeito colateral a relativização de nossas verdades. É aqui que eu atribuo a ela extrema importância. O linguista do presente, ou o historiógrafo do presente, admite de antemão que há, que houve outros universos intelectuais. Possíveis que se organizaram a partir de uma ordem própria e de uma metalinguagem própria. Não é atraso, não é erro, né? não é ignorância, não é despreparo. Era um outro mundo intelectual que tinha uma ordem própria. Agora, na segunda opção, é inevitável: quem de nós nunca sentiu desejo de conversar com o seu passado? Qual teórico linguista? que nunca olhou para trás para uh, trazer para o presente um problema que é discutido na sua tradição teórica e assim por diante, né? a reconstrução prospectiva ou racional, ela também é importante. Né? Ela possibilita resgatar a história do conhecimento sobre a linguagem e as línguas como um longo e contínuo intercâmbio de ideias e de argumentos, né? Bom, Cristina, mas onde está o gato? O gato é que linguistas e historiógrafos têm que conversar mais. Se o linguista no seu trabalho, no problema contemporâneo que ele ataca ou que ele aborda, não consegue fazer a reconstrução adequada né, da ordem e da metalinguagem do passado que ele tenta reconstruir, ou com o qual ele tenta conversar, muito bem conversa com o historiógrafo, tem historiógrafo que com certeza já fez isso, ou já tentou fazer isso. Né? Então, eu acho que, talvez por, uma, por um, um viés pragmático, né, eu tenho essa visão dialógica também, tal qual esse filósofo Horte claro, mantidas as proporções, o grande filósofo Richard Rorty. Né? Nós temos que buscar esse diálogo, porque o problema e a importância das duas reconstruções se justifica perfeitamente. Né? Eu concluo dizendo, então, que a melhor historiografia não é a melhor em si, né? mas ela é a melhor para alguém. Para quê e para quem? Muito obrigada. Eu não controlei meu tempo, espero ter ficado mais ou menos em meia hora. Leonardo, me desculpe se não fiquei, desculpem a todos. Muito obrigada. Muito obrigado, Cristina. É, professora Cristina Altman, foi uma aula, uma verdadeira aula mais do que uma participação uma mesa redonda. Né? Muito enriquecedoras as suas palavras para todos nós aqui que trabalhamos e pesquisamos né, com a historiografia linguística. Né? Então. Vamos dar continuidade à nossa mesa agora, né, com o nosso último convidado para esta sessão, que é o professor Ronaldo Batista. Né, vou fazer uma leitura da biografia, é uma mini-bio do professor Ronaldo e, na sequência, passo a palavra. Né, professor Ronaldo Batista, doutor em Linguística pela Universidade de São Paulo e pós-doutor pela Catholic University de Louvain, na Bélgica, na área de Historiografia e Linguística é docente do programa de pós-graduação em letras da Universidade Presbiteriana Mackenzie. Em 2013, 2012, 2013, 2018 e 2019, foi coordenador do grupo temático Historiografia da Linguística da Abralim. Foi coordenador do GT de Historiografia da Linguística Brasileira da Anpol nos biênios 2016 e 2018 e 2018 e 2020. O professor Ronaldo Batista, é editor da revista Todas as Letras, revista de língua e literatura. Bolsista de produtividade do CNPq, na categoria 2. Então, passo a palavra ao professor Ronaldo Batista. Fique à vontade. Obrigado, Leonardo. Deixa eu só é, colocar aqui o, o, o slide. Espera aí. Tá. Eu me. Eu acabei me atrapalhando aqui. Espera aí. Eu fiquei preocupado com o do Swiggers, Eu Está aqui. Então, eu gostaria de lembrar aos nossos é, audientes, a nossa audiência, que teremos uma discussão, um debate ao término da mesa redonda. né? A gente vai ler as perguntas que estão no chat para quem quiser interagir com os convidados da mesa. Então, Aparecendo, Leonardo? Apareceu, agora carregou. Tá. Posso começar? Por favor. Bom, obrigado, Leonardo. Uh, e essa mesa, para mim, ela é muito especial porque eu estou com os meus dois grandes mestres, a professora Cristina foi minha professora. A vida toda acadêmica, tudo que eu sei de historiografia, uh, devo muito a ela. O, os meus erros são todos meus, mas a, a base toda uh, de historiografia que eu tenho veio de todos os anos de convívio com a professora Cristina e o professor PR Suíger, com quem eu estudei em 2016, também é uma outra figura muito importante na minha vida acadêmica. Então, Uh, eu preparei aqui uma apresentação uh, um pouco uh, pensando no papel que o professor Suigers e a professora Cristina tiveram uh, na minha vida. então a minha fala ela é quase uma homenagem, vamos dizer assim aos dois, uh, partindo de alguns temas que eles, sobre os quais eles refletiram também, em diferentes trabalhos. Então, a, a minha ideia aqui, na verdade, é fazer uma, uma discussão meta-historiográfica, né? a mesa ela tem essa função meta-historiográfica, uh, que retoma uma tradição, uma definição já clássica da historiografia linguística, desde 1970, e pensar um pouquinho no que, que é essa historiografia, como ela se configurou. A partir da década de 1970, uh, em relação a que outra tradição, e como ela pode se colocar uh, a partir do momento em que a gente, pelo menos aqui no Brasil, uh, experiencia uma nova recepção, vamos dizer assim, da historiografia da linguística. Então, a minha ideia, ela parte, então, da ideia de colocar cinco desafios para a historiografia da linguística. Como eu disse, o meu tom aqui ele é de homenagem ao professor Suigers e à professora Cristina, porque são questões, esses desafios na forma como eu formatei aqui, são desafios que aparecem em textos e apareceu, já apareceram em algumas apresentações tanto da Cristina quanto do Suigers. Essa ideia ela me foi sugerida pela leitura de um texto do José da Assunção Barros, em que ele faz uma proposta para seis desafios para a historiografia do novo milênio. Ele está pensando uh, na história, né, não especificamente em historiografia linguística, é né, do campo da, da história geral, vamos dizer assim, e ele faz uh, essa reflexão. Então, a, a minha proposta é pensar. A partir do momento em que nós temos uma certa, um certo reconhecimento da historiografia da linguística, e falo especificamente no nosso contexto de atuação no Brasil, uh, o que, que a gente poderia pensar daqui adiante? Então, uh, eu vou pensar, colocar de uma maneira um pouquinho mais sistemática isso. Uh, institucionalizada a partir da década de 1970, a historiografia da linguística nesse período ali mais ou menos a década de 1970, finalzinho da década de 1960, estabeleceu-se em contraposição a um modo de narrar histórias da linguística que podem ser consideradas como tradicionais. Essas histórias tradicionais, elas apresentam como algumas de suas características. Essas histórias uh, que vão possibilitar que o pensamento da historiografia da linguística se coloque em oposição. Então essas histórias tradicionais que seriam, vamos dizer assim, aquelas histórias produzidas até a década de 1970, elas no geral, né, claro que com exceções, mas no geral, elas apresentavam como características uma concepção temporal exclusivamente linear, a percepção de progresso temporal como progresso intelectual, a exaltação do pioneirismo em torno da seleção de figuras heróicas em um contínuo histórico, a ausência de explanação de critérios utilizados para descrição e narração de fatos históricos, e a ausência de explicitação de seletividades sempre presentes nas reconstruções historiográficas. Em oposição a essas histórias tradicionais, como eu disse, teoricamente escritas até a década de 70, com uma produção em destaque a partir do século XIX, Conrad Kerner, entre outros, né, mas é o nome do Kerner que nos É mais ressaltado aqui nesse movimento de implantação da historiografia da linguística, em oposição a essas historiografias tradicionais, o Kerner propôs. A nomeação historiografia da linguística, ou mais resumidamente, historiografia linguística, para o campo que ajudava a institucionalizar nos anos 1970. Esse campo, esse novo campo, se definia naquele momento pelas seguintes proposições para narrar histórias da linguística: ampliação do escopo do termo linguística que passa a incorporar todo e qualquer conhecimento produzido sobre a linguagem, a recusa de histórias escritas para valorizar sobremaneira um período, um grupo de pesquisadores ou uma escola intelectual, uma história, uma historiografia prodomo, propagandista, a compreensão do contínuo histórico como sucessão de continuidades e descontinuidades Inserção de ideias linguísticas em contextos históricos, sociais e filosóficos, e uma desconfiança em relação a histórias dos heróis ou dos vencedores, em detrimento da consideração de correntes, autores e escolas ditas marginais, e a necessidade do estabelecimento de critérios de descrição e análise em termos da proposição de vários métodos uh, historiográficos, né? A necessidade de você pensar pelo menos em que rumo né, a sua descrição historiográfica ela caminha. Tendo essas considerações, eu proponho aqui ampliar a discussão sobre as práticas historiográficas, em historiografia da linguística. Para tanto, defino seletivamente, claro, a partir do meu ponto de vista, cinco desafios para a historiografia da linguística contemporânea. A ideia é colocar em discussão elementos para que os historiógrafos da linguística possam refletir sobre a sua área e sobre a produção de narrativas historiográficas. A proposição caminha na mesma pauta, explicitada em diferentes textos de Kerner, sobre a necessidade de uma reflexão constante sobre os métodos em historiografia da linguística. Então, a partir disso, eu. Proponho aqui cinco desafios para a historiografia da linguística: a representatividade, a questão da legitimidade, a necessidade da interdisciplinaridade a reflexão sobre a narratividade e a questão da criatividade. Vou retomar mais uma vez a ideia. Esses cinco desafios eles são colocados em diálogo com textos e apresentações dos professores Swigert e da professora Cristina. E aqui eu estabeleço uma homenagem também a eles em relação à importância que eles têm na minha vida acadêmica e também na minha vida pessoal. O primeiro desafio, o da representatividade. Com representatividade, como desafio para essa, nossa, para essa nova historiografia, eu quero me referir aos seguintes pontos: a presença de conhecimentos sobre a história da linguística na formação específica de graduandos em linguística e na formação mais geral em letras. Se de uma certa maneira e isso a professora Cristina tem discutido em algumas das apresentações recentes dela. Um, se, de uma certa maneira, a gente pode dizer que uh, se a gente olhar mais para frente, a gente vai falar disso com mais segurança uh, retrospectivamente, né? com o passar dos anos, talvez a gente possa olhar. Para isso com mais segurança. Mas eu acho que a gente pode dizer que desde 2019, principalmente por conta uh, dos eventos da Abralim, da pandemia, dos encontros online, a gente pode dizer que a partir de 2019 há uma mudança na percepção do que é a historiografia da linguística no cenário acadêmico brasileiro. Hoje em dia, por exemplo, você vê muitos linguistas que ao tratarem de aspectos históricos uh, sobre a Constituição e o desenvolvimento da linguística, eu já vi vários linguistas. Colocarem já uma ressalva, dizendo que fazem uma observação histórica, mas não são historiógrafos da linguística. Isso é um índice que eu acho que a gente não deve passar, esse índice não deve passar despercebido, porque ele mostra para a gente que, de alguma maneira, a gente atingiu uma representatividade. As pessoas, os linguistas no Brasil, pelo menos é a minha percepção, agora, de uma certa maneira, eles reconhecem a presença de uma área acadêmica uh, que trata. Uh, Privilegiadamente da história do conhecimento sobre a linguagem. Agora, mesmo que a gente tenha essa, esse aumento da visibilidade, eu acho que a partir de 2019, isso de fato é muito intenso em 2019 e 2020, principalmente, e a gente continua em 21, é necessário ainda, que essa representatividade chegue aos cursos de letras. Nós ainda temos uh, um grande uh, desafio aí que é fazer com que o conhecimento histórico da linguística chegue na formação dos graduandos em letras e em linguística, mais especificamente nas graduações em linguística. Você há iniciativas. Na, na, na USP, você tem na Unesp, você tem na Unicamp, você tem na Universidade Federal da Paraíba, você tem alguns cursos em Piauí, na Universidade Federal do Piauí, mas, de qualquer maneira, ainda é uma presença tímida, muito maior do que era, mas ela ainda é tímida. E ela talvez seja tímida porque talvez ainda tenhamos que pensar como que a gente consegue trazer. A reflexão sobre a história da linguística para um curso de graduação que não seja simplesmente datas e a ideia de um progresso temporal linear. Obviamente, em diálogo com isso, a questão da representatividade faz com que a gente pense uh, qual é o lugar que a historiografia da linguística vai tomar dentro do quadro da linguística geral, dentro uh, de, um, de uma grande percepção da área da linguística qual é o, o lugar que a historiografia da linguística passa a ocupar. Um, Tem um olhar mais otimista em relação a isso. Eu acho que, quando nós, como grupo de pesquisadores em historiografia da linguística, conseguiu que a Abralim reconhecesse a área da historiografia da linguística como uma área entre as, dentre as outras áreas da linguística no Brasil, eu acho que a gente conseguiu um avanço uh, grande nesse sentido, que precisa uh, se ampliar, obviamente, para as outras. Uh, associações e também é um desafio da representatividade pensar ainda sobre a questão do estatuto da historiografia da linguística, os seus alcances as possibilidades e as funções da historiografia da linguística dentro do espaço da, da linguística em geral então é pensar para que que se faz historiografia da linguística e qual a contribuição que ela pode dar tanto para a linguística, como o campo da ciência da linguagem, e também em relação à formação desses novos linguistas. A Cristina coloca isso de uma maneira muito perspicaz no texto lançado uh, neste ano, em 2021, na revista Confluência. O segundo desafio é o da legitimidade. Esses desafios eles se relacionam uns com os outros e eles não podem ser vistos de maneira estanque. Tanto que a questão da legitimidade está ligada à formação de jovens pesquisadores. Eu estou colocando aqui a questão da legitimidade, ela é diferente da representatividade, porque uma área ela vai alcançar de fato a sua legitimidade quando ela tiver o seu espaço garantido, não só em termos de representatividade, mas como um espaço legítimo de formação de novos linguistas. Isso contempla tanto uh, você formar doutores e mestres com uma especialização em historiografia linguística, mas não é só isso. É o fato de que essa especialização ela precisa ter o reconhecimento uh, de uma comunidade de pesquisadores como um grupo uh, de especialidade teórica. Né? É necessário que, por exemplo, uh, haja Áreas específicas nas universidades uh, que incorporem esses jovens pesquisadores. Formados uh, em áreas da historiografia da linguística. E a presença de publicações específicas. É muito importante que essa legitimidade ela seja alcançada cada vez mais pela publicação de textos de historiografia da linguística. Não só. No Brasil, nós não temos um periódico especializado efetivamente em historiografia da linguística, o que por si só não é um problema, é importante que a gente mantenha a nossa voz presente em periódicos de outras áreas também. Um terceiro desafio é o da interdisciplinaridade. Todo o historiógrafo, logo no começo de sua formação, ele aprende, às vezes, de uma forma bastante crítica, qual é o lugar das relações da historiografia da linguística com outras disciplinas. Uh, há várias considerações sobre isso, principalmente feitas por Kerner, às vezes até com um olhar um pouco mais cético sobre a questão da interdisciplinaridade. Uh, eu vejo a questão da interdisciplinaridade como o caminho que é capaz de fazer com que o historiógrafo ele consiga atingir o ideal de interpretação histórica no seu trabalho e não só um trabalho que seja. Uh, Puramente um trabalho de paráfrase, de contar o que um outro autor fez. Nós, se estamos avançando em termos de legitimidade e em termos de representatividade, é importante que nós ainda deixemos claro na formação dos jovens pesquisadores e deixemos claro para os outros linguistas que o historiógrafo da linguística não conta, não apenas conta o que outros. Pesquisadores ou linguistas fizeram. Ele vai muito além disso, ele procura atingir uma interpretação a respeito da formação, da circulação de um pensamento em relação a um contexto social de uma época e em relação a uma configuração epistemológica num determinado momento. E eu acredito que a questão da interdisciplinaridade ela ajuda esse historiógrafo a sair do seu próprio documento histórico e lançar a mão de outros elementos teóricos e metodológicos para que ele atinja o ideal de interpretação, que é o fundamental da historiografia da linguística, né? Cada vez mais, agora que a gente tem tem uma voz um pouco mais ouvida, é importante que a gente deixe claro que a gente não fica fazendo paráfrase do que os outros autores disseram no século XIX, no século XVI, no século XX. O que o historiógrafo faz é analisar um conhecimento em relação ao seu contexto de produção, circulação e recepção, e não simplesmente datar produções e dizer o que, que esses autores disseram. Eu acho que uma das grandes, um dos grandes ganhos da historiografia da linguística quando ela começa a ser proposta ali na década de 1970, tendo Kerner como carro-chefe, é mostrar como aquelas histórias da linguística que eu chamei aqui de tradicionais eram histórias praticamente de paráfrases, de você contar o que um determinado autor fez. Isso é muito pouco produtivo, porque, para você saber o que um autor fez em termos de paráfrase, você pode ir direto e ler aquele autor. Né? A historiografia da linguística que se almeja, como um desafio também, é uma historiografia de caráter interpretativo, e por isso que ela se distancia sobre a maneira da paráfrase. E, para isso, ela tem de travar um diálogo com a história da ciência, que permite que essa historiografia tenha ganhos epistemológicos na interpretação, e ela é, tem de ter um diálogo, na no meu ponto de vista, né? como eu disse, é, é seletivo, né? E, a seleção desses desafios, ela é, do, do meu ponto de vista, claro. é claro, tem de ter um diálogo com a sociologia da ciência, eu particularmente tenho feito uma série de trabalhos em que a, a minha orientação é esse diálogo com a sociologia da, da, da ciência, um diálogo com a história e com a filosofia da ciência, e especificamente com a filosofia da linguística. Esse historiógrafo ele precisa vir mui, munido cada vez mais, não só daquela dupla habilidade que tradicionalmente a gente aprende que o historiógrafo precisa ter, a habilidade linguística, né, de ser um linguista... De formação, um linguista aqui entendido no sentido amplo, né? Você pode ter uma. tem que ter uma formação em linguagem, tem que ter o um conhecimento de história, principalmente de teoria de história, de, de filosofia de história, eu acho isso muito importante, e também ele tem de é, ser capaz de refletir sobre. Um, a sua própria área sobre as questões filosóficas. Como eu disse, a minha pauta aqui ela é em tom de homenagem aos meus dois grandes mestres, o professor Swiggers, em vários textos dele, ele dá belos exemplos de como a historiografia da linguística quando faz análise pode se beneficiar do diálogo com outras áreas. Como um quarto desafio, eu coloco a questão da narratividade. E aqui também eu recupero especificamente um, trabalho do professor Suigers, na apresentação dele, ele colocou vários outros. Eu destaco aqui um, que foi publicado no livro Historiografia da Linguística, que foi publicado pela editora Contexto. E aqui uh, é um desafio cada vez maior para o historiógrafo ter consciência da natureza do trabalho que ele propõe e isso obviamente parte da necessidade dele ter consciência da objetividade seletiva das narrativas historiográficas é sempre preciso uh, que a gente mostre a ponte que a historiografia da linguística ela é uma interpretação a partir de um determinado ponto de vista definido pelo historiógrafo é óbvio que, com interpretação, a gente não está querendo chegar próximo a uma ideia de ficção. Não é isso. O que separa o olhar historiográfico da ficção é a ancoragem num documento, num material histórico que vai lhe as evidências. Para as interpretações, para esse historiógrafo, que vai dar a esse historiógrafo as evidências. Então, ela está muito longe do panorama da ficção. É claro que o historiógrafo ele não é um super-herói, ele pode estar sujeito a equívocos na sua interpretação historiográfica, mas é importante que ele esteja consciente de que a atividade dele tende a alcançar esse, o ideal interpretativo e para alcançar o ideal interpretativo é fundamental que ele tenha consciência da produção de uma narrativa historiográfica e do que está que em volta dessa questão narrativa daí o diálogo interdisciplinar com uma filosofia da história com uma teoria da história em que essas questões sobre a narratividade elas são colocadas eu gosto muito da expressão de um historiador chamado Put, um argentino, que é a objetividade seletiva. Quando a gente fala de objetividade seletiva, aqui eu estou me referindo ao velho dilema de todos os historiadores entre a subjetividade e a objetividade. Eu acho que talvez o termo subjetividade seja muito carregado. Esse historiador, que eu estou fazendo referência, Put, ele fala de uma objetividade seletiva. Então você procura ter o um olhar objetivo, mas essa objetividade ela é seletiva. Então você se distancia aí daquele ideal de objetividade uh, como neutralidade, como volta integral a um passado, uh, como se isso fosse possível. Né? Porque a questão do passado ela é muito intrigante, porque o passado, como tal, ele não existe. O que nós temos são reminiscências do passado. Então, por isso, só por isso a gente já pode desconfiar da ideia da, com a qual a gente foi muito criado, isso é muito influenciado pela corrente positivista da história do século XIX, quando a história como campo se forma. Então, essa questão do saber objetivo em história ela é algo muito forte. Claro, porque está relacionada ao momento em que a história se estabelece como campo de pesquisa. Mas é preciso que a gente tenha consciência de que as nossas interpretações elas são seletivas no sentido de que a gente define qual é o nosso material de análise e que aspecto do material de análise se vai investigar. Então, uh, e sempre tendo uma âncora. Que é a evidência histórica, que é o material histórico. Se você não tiver uma evidência histórica, material histórico, você não pode chegar a nenhum tipo de interpretação. Exatamente por isso que história uh, não é ficção. Uh, essa uh, questão da objetividade seletiva leva naturalmente a gente pensar. Que a produção das narrativas historiográficas ela deve estar ancorada no que eu estou definindo aqui como B e C, em percursos uh, metodológicos. Né? Um, um dos grandes diferenciais, como eu apontei no começo, eu até Tomei o cuidado de ler o texto para eu não perder aquele gancho que eu queria na oposição entre as histórias da linguística escritas antes da década de 1970 e depois. Esse eixo temporal de 1970 não deve ser tomado com muito rigor. Eu acho que as datas a gente sempre deve olhar um pouquinho com desconfiança, elas são só. Um, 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 uma luz ali para gente não se perder no eixo temporal, mas é claro que existem flutuações, essas datas elas nunca são limites muito precisos. Mas um, uma das grandes diferenças da historiografia da linguística quando se constitui em ruptura com uma produção de histórias da linguística que eu chamei aqui de tradicional, de tradicionais é a questão da busca metodológica. Né, da, da, da definição de qual é o seu percurso metodológico. Essa é uma questão e é um desafio para a historiografia da linguística, porque por mais que a gente insista nessa tecla uh, dos métodos possíveis em historiografia da linguística, a apresentação do professor Suígas colocou isso muito bem, inclusive com a ressalva de que não devemos abandonar a... Interpretação historiográfica uh, em nome só de uma discussão meta-historiográfica, mas eu vejo ainda que temos uh, muita ausência da delimitação dos procedimentos metodológicos nos textos. A gente continua ainda lendo textos de historiografia sem que esses textos estabeleçam os seus percursos metodológicos, nem que seja numa simples nota de rodapé de duas linhas. Porque se nós insistimos tanto que fazemos uma historiografia da linguística que se constituiu como um campo de pesquisa uh, em oposição a histórias que não explicitavam os seus procedimentos metodológicos, porque, na verdade, não os tinha, porque trabalhavam com paráfrases, é preciso que a gente seja, então, claro na definição dos nossos procedimentos metodológicos. Então, essa é uma questão uh, é bastante... É importante para a produção dos nossos trabalhos em historiografia da linguística que a gente diga uh, que esse método ele precisa ser explicitado pelos historiógrafos. e a questão da forma final das narrativas ela ainda é um desafio né? Talvez nós sejamos ainda uh, muito tradicionais na forma da narrativa, no momento em que a gente já experimenta uma reflexão, uma tradição de reflexão histórica da produção do texto narrativo, histórico. Né? Uh, e essa forma final das narrativas ela pode ser um desafio para esse historiógrafo pensar. Por isso que eu chego então aqui ao quinto uh, desafio. Que é o da criatividade na narração historiográfica. Vejam, eu estou retomando aqui questões colocadas também pelo professor Suigas em diferentes textos dele, em especial, eu estou citando o texto de 2019, como eu disse. E o que eu estou querendo dizer de criatividade? Eu estou querendo colocar algumas questões que dizem respeito. A narratividade, os desafios, como eu disse, eles dialogam uns com os outros. Uh, a gente tem uma questão que deve ser lidada ainda com criatividade e narratividade. Narratividade e criatividade são, uh, são desafios muito próximos, uh, que é a seleção e o tratamento de fontes. Nós ainda uh, temos historiografias escritas com muito pouca diversidade de fontes. É, o, o, a, os estudos em história, a teoria e a filosofia da história têm mostrado, cada, sempre mostrou e tem evidenciado sempre no, no, nas suas reflexões, da necessidade da diversidade de fontes primárias, porque essa diversidade de fontes primárias pode contribuir. Para que a interpretação historiográfica ela chegue a resultados mais interessantes. Quando nós ficamos presos a um único, ao material principal, vamos dizer assim, a nossa fonte primária, nós podemos ficar muito cegos em relação àquele material. Então, se eu trabalho. Com uma gramática, por que também não considerar cartas dos autores daquela gramática? Por que não considerar? Uh, tratados sobre língua uh, próximos daquele momento. Uh, se a gente for considerar a época mais próxima do século XX, por que não juntar a análise de textos, de teorias, de materiais, entrevistas? Uh, hoje nós temos, por exemplo, o que a, a Bralin fez com toda essa série de de, de não só a Abralim, uma das coisas que a gente teve, eu não vou nem considerar aqui como positiva ou negativa, mas o fato é que nós temos agora um repositório de, de apresentações e de palestras e de conferências em linguística que podem ser material de análise. Ao lado de outros materiais. Então, é um dos desafios para o historiógrafo lidar criativamente com as suas fontes. E essas fontes, como eu disse, como manda a boa tradição filosófica da, na história, né, da filosofia da história e na teoria da história, a importância da diversidade das fontes. Porque essa diversidade das fontes ela pode melhorar, ou pelo menos, melhorar, não, mas ela pode deixar mais complexa a explicação historiográfica a que se chega e é interessante que a gente tem aqui ligado a isso possibilidades de alternativas a essa estrutura narrativa descritiva por exemplo, ao escrever uma narrativa de interpretação historiográfica, nós, historiógrafos, usamos muito pouco recursos que são muito interessantes para quem lê um texto uh, histórico. Por exemplo, ao tratarmos de uma gramática ou de um material, raramente colocamos a, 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 a imagem dessa gramática a imagem da folha de rosto dessa gramática. Estou pegando um exemplo bem banal. Raramente ao tratarmos de um autor colocamos uma imagem desse autor. Eu acho que a gente ainda é muito preso a essa materialidade verbal e à historiografia da linguística ao fazer os seus textos. Eu acho que ela pode explorar Algo que é muito pouco explorado, que é a questão de outras linguagens presentes no texto historiográfico. Porque quando a gente uh, adiciona outros tipos de linguagem, outros tipos de informação, as imagens, estou uh, uh, pensando aqui na nossa forma mais. Uh, Imediata de escrita, que é, que é o texto narrativo, mas numa apresentação, numa conferência, eu poderia trazer um áudio, eu poderia trazer um trecho de um vídeo. Então, nós, em termos criativos, ainda estamos atrasados, estamos lá na historiografia do século XIX, uh, vamos dizer assim, porque não exploramos ainda. Todas as fontes que a nossa época permite. Então, um dos grandes desafios para mim, uh, se eu fosse desses cinco desafios colocar dois desafios muito grandes, eu acho que é a questão da legitimidade e a questão da criatividade, para que a gente não perca esse belo caminho que a gente conseguiu inaugurar aí como grupo uh, de historiógrafos e que a gente pode pensar em termos de desafios, que é para onde que a gente pode caminhar agora como historiógrafos. Eram essas as minhas considerações, como se pode ver, elas são considerações que, mais uma vez eu repito, são para mim uma homenagem aos meus dois grandes mestres, a professora Cristina e o professor Suigers. Obrigado. Muito obrigado, Ronaldo, pelas suas palavras. Né? Então, nós já estamos caminhando para a fase de encerramento né, da nossa mesa, com três grandes apresentações hoje. O professor Pierre Suígres, que abriu a mesa, a professora Cristina Altman e o professor Ronaldo Batista. Né? Então, nessa fase final, a gente vai abrir, então, para leitura dos comentários e para discussão. Né? So, we can now open for discussion. Everyone who wants to interact with our guests. Can use the chat box. Né? Quem quiser fazer algum comentário, é, quem quiser fazer alguma pergunta para os nossos apresentadores, para os nossos convidados, pode escrever no chat que eu vou transmitir, vou fazer a leitura dessa pergunta. Né? Nós temos aqui no nosso chat, né, várias pessoas comentaram, né, muitas pessoas estão parabenizando, né, disseram um bom dia. E aqui nós temos é uma primeira pergunta do Paulo Henrique Paiva. Como faço para ter acesso àquelas referências que o professor mostrou no início? Essa pergunta acho que é direcionada ao professor Pierre Suígeres, né? Então, ela está pergunto... aqui, Leonardo. Não sei ele quer fotografar. A gente pode colocar o slide de novo aqui? É talvez colocar pode também mandar um e-mail né? enviar um e-mail para você Ronaldo pro professor Pierre suígres o que você acha uhum. é, é, é somente para para ter para ter a informação sim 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 mas não não nem nenhum problema para para transmitir ou para eu não sei, para pôr para em, em, em uma plataforma um, os meus slides, eh? as minhas diapositivas. Não há nenhum, nenhum problema. Não, nenhum problema. Podemos uhum. colocar. Uhum. Eu posso, posso, posso mandar também... Uh, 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 o PowerPoint uh, as, persona, as pessoas as que, pessoas que querem que querem ter o PowerPoint ou ou se pode se pode por em na plataforma da da Abraline podemos podemos colocar podemos uhum. enviar por e-mail também uhum. ok Tá

Uma pergunta do Jardel Fernando Delfino para a professora Cristina Altman. Podemos ver como linguística missionário movimento de evangelismo protestante, que há centros de aprendizado de línguas indígenas para enviar missionários para tribos? isso que seja uma pergunta em relação à questão do anacronismo. Né? Se a gente pode pensar nos missionários atuais em relação aos missionários do período colonial, por exemplo, ou então só limita a religião católica, enfim... Uma pergunta nesse aspecto, né? Aí fazendo com mais ênfase nos séculos 20 e 21 aquilo que os jesuítas fazem em séculos passados. Será que a gente pode fazer essa comparação direta entre o século 20 e 21 com o século 16? Em relação a essa temática, Com matemática? certeza, com certeza. A, a linguística norte-americana, por exemplo, ela. a linguística missionária norte-americana, eu acho que o Pierre Suigas tem um trabalho sobre isso, uh, se não me engano, mas de qualquer maneira, os missionários norte-americanos eram protestantes e no século 20 e 21, muitos continuam sendo. Então tem tudo a ver. Né? Quer dizer, é um movimento no Brasil do seu, no mundo inteiro, mas em especial no Brasil, do Samaritano, uhum. do é, outros movimentos mais contemporâneos do século 20, 21, que eu desconheço, né? a não ser do SAMAR, do SAMAR Institute of Linguistics, e há também uma boa produção bibliográfica sobre isso. Né? Quer dizer, se você, esqueci seu nome, Jardel? Não. Jardel, Jardel Fernando. Jardel, opa, lembrei. Jardel, se você tem interesse, Nessa bibliografia geral sobre historiografia, não só da própria John Benjamins, como outros periódicos especializados, ou historiografia linguística, ou história, epistemologia e langagem, mas mais esses de língua inglesa que eu conheço melhor, você vai encontrar trabalhos que comparam, que descrevem e fontes. Né? Há uma tese bastante importante sobre, bastante importante no sentido de exaustiva né? uh, sobre o SEU, da professora Cândida Barros, ela é do Museu Paraense Emílio Gueldi, é uma tese da Unicamp, você deve encontrar no, uh, no banco de teses da Unicamp. Um, no México há trabalhos da professora. Rebeca Barriga, de qualquer maneira, o sobrenome é inesquecível. Barriga, pelos nomes, eu acho que você consegue rastrear trabalhos é, anteriores é, sobre a tradição não católica. Né? E dá para comparar, sim. Opa! Muito bom, professor Cristina. muito obrigado pela resposta. Acredito que o Jardel tenha, tenha estado satisfeito. Né? Nós temos aqui mais comentários, né? a presença da professora Neuzinha Bastos, né? que dá bom dia. Professor Ricardo Cavalieri, que parabeniza dia, as apresentações. Né? Ótimas apresentações, parabéns aos três palestrantes. Obrigada. Né? Nós não tivemos mais perguntas na, do, dos participantes. É, algum comentário final any comments any final comments uh, if you want to say, professor, Swiggers, professor professor Ronaldo também alguma, alguma palavra final professora Cristina Altman então a palavra fica livre fica franqueada né? quem quiser fazer algum comentário final para mim só... bem agradecimentos aos presentes agradecimentos né? um... O chat está aberto, nós vamos ler com certeza os comentários e eventuais outras perguntas que sobraram, ou interesses que sobraram. Um, Leonardo, ponha, por favor, o meu e-mail no chat. É simples, é altman, com temudo e n de nariz, né? É difícil a gente conversar por e-mail, mas referências uma pergunta, uma indicação, sempre é possível é, que a gente estabeleça esse contato, né? Depois de uma reflexão às vezes surge uma pergunta ou algum pedido de esclarecimento. Muito obrigado, prazer enorme. Tá obrigada pela homenagem, Ronaldo. Obrigada pela companhia, Pierre e Leonardo. Foi muito bom. Foi muito bom mesmo. E vai ficar gravado. Eu que agradeço. Sim. Professor Sim, eu sim sí. sí. uh, sí, eu também quero agradecer a todos e a todas uh, quero agradecer também à organização uh, pela pela discussão e uh, a plataforma e, e também uh, se participantes uh, querem mais informa informações Eh, uh, os materiais adicionales eh uh, sempre sempre poden contactar uh, contactar con comigo. Y muito obrigado eh uh, a mis dos uh, compañeros uh, Cristina y <laughs> eh? Leonardo, eh? Y Leonardo, muito obrigado pela pela de do evento. Legal. Muito obrigado, Professor Swigger. Uhum. Professor Ronaldo Batista, algum comentário final? Só agradecer essa oportunidade, estou aqui diante dos meus dois mestres e queridos amigos, e para mim é uma honra. Obrigado, Ronaldo. Obrigado. Então, Obrigado. Em nome da AbraLín, gostaria de agradecer a, a, a participação dos três ilustres convidados na nossa sessão. Né, uma sessão que com certeza vai enriquecer muito os nossos estudos de historiografia da linguística, que cada vez mais tem ganhado espaço no cenário brasileiro. Né? Então, é, dito isso, né, declaro encerrada essa sessão. Né? Muito obrigado a todos e um grande abraço, né, uma boa tarde para vocês. Grande abraço, abraço amigo e boa tarde. Abraço amigo.